Salve, salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui de Exposed. Hoje aqui eu vou fazer Exposed do M Boston novamente, aqui é o MH Rap, né? Aqui ó, é que ele copiou o Jovem Dex. Então vai lá no canal dele, dá dislike, xinga ele. Pode fazer isso daí. Quem que você tá falando? Quem que você tá falando? Não, tô fazendo a explanação do gay aqui ó. Que é o MH Rap novamente. Exposed. É dessa música aqui ó, Madara Mano, a Gang, música é FT, diferente, mano. Não tem nada a Takeiro, ver. Naruto, Não tem Style, nada a ver. Trap. Aí ele não coloca créditos nem nada agora. Ok, rapaziada, escuta um pouquinho desse som. Ah, gente, o Vit... Pera aí, gente, deixa eu botar o áudio aqui, que ele tá falando demais no vídeo. Contando grana tudo já. Escuta, hein, rapaziada. Hoje eu tô tipo giraia, Ele vai ver essa errada. Só de olho na Renata, Kakashi modo sem chakra. Nem igual que Ramadara, nem Hashirama me encara. Já dá pra perceber que é igual, Não é igual, velho. Ó, Nem- agora olha aqui, rapaziadinha do vídeo. Jovem Dex Nave. Que ele copiou desse jovem prodígio aqui. Diferente desse bosta aqui, MH Rapper bosta, você é um bosta. Pera aí. Passando mais uma marcha. Não, ó, pera Meu cachê é o Big Mano, não é igual, Não velho. é Pera aqui. uma coisa. Acho virou minha casa. Aqui ó, vai começar aqui ó. Vivo no tempo do ouro. Jogo minha mãe na Caraca. Itália. Jogo meu pai na fazenda. Hienas, mudo essa cena, mano, você vai se impressionar. Lancei as pernas, boto o Vocês carro viram, né, nela. rapaziada? Hoje Agora eu ela vou colocar os dois aqui ó, vocês vão comparar. que vai pilotar. Mano, não tem nada a ver comigo. Sublime chegado no mic. Bota minha Não, pera aí, não tô sincronizado. Não é aqui. Não é aqui, rapaziada. Hoje meu filho tá na bala. Aqui ó. Tempo de ouro. Jogo minha mãe na Itália. Jogo meu lugar na fazenda. Jogo o talento no estúdio. Aí ó, aí vocês viram, rapaziada, igualzinho aqui a comparação. Então, se vocês quiserem aqui, deixa o like no meu canal, no nosso canal aqui. Pelo menos o Oller, que ele saiu depois dele ser hater. Então deixa o like aí, deixa o dislike no vídeo do MH Rap novamente, que ele é um bosta, otário, idiota. A mãe dele é o Power Ranger. Fala. Nossa, eu ia falar isso agora, a mãe dele Então, deu. alguém quer mandar um recadinho aí pro vídeo? Queria mandar o. Não, tô de boa. Tá de Salve. boa? Não, fala que a mãe dele